sal. Retiro Idané buka atu troca ponto de vista kona ba situação atual Timor-Leste nian, hodi buka hatudu realidade ohin no hareba abam bairua, hodi mos detecta realidade fon nebe belemoso, no traça perfil liderança abam bairua nian, tuir líder katua sira nian Hanoi, hare no interpretação, tuir mos sira nian mehi no hakara ba futuro Timor-Leste nian. Depende dinâmica do processo. Agora, a mim, Rona da Labara, quando é uma força para sala, mas a mim, a latura muito, a mim, a não é muito, né? Mas a mim tem uma responsabilidade, né? A mim assume tudo. Mas agora, começa logo que vai ser o barulho, né? Mas vai turra muito com a mim, para isso. Também? Tem calibre, né? Colia rolaram nessa belo, macaço. Para Bela é muito até que bom. Atuar é saída, mas aqui de Bela Halo, Lutam, para a meta em Dame, e a nação, né? Para a economia, Bela Boim, para Bela e a transição política, né? Bela. E nem antes da primeira reunião, agora, equipa técnica, sei para a Colia, para a Rê, segunda reunião, terceira, quando Halo na segunda reunião, né? Sei logo que está ona. O geração líder, geração bom, falam. E depois é logo que ele está, é o líder acadêmico, sociedade civil, portanto, nem nessa rua, ele liu para a rede, mecanismo saída de aquilo para continuar o diálogo. Né? Então, o Estado, no governo, que bota calores de Austrália mais, calores de Portugal mais, calores de Indonésia. Agora, estamos sama que está rendendo importância. Né? Mas é importante ler a média, mas aqui também. Média, você sai dessa parte aí, tá? Quando a gente sama cria imagem para liderança. Então, né? E aí, a gente sabe que a sugestão do presidente da República é reforçar a média nacional. Então, se a gente sai dessa ponte aí, tá? Do diário nacional, do diário Estado. Se a média mais fraca, nunca transforma a imagem de Timor-Leste para Timor-Leste.